Tá ficando muito bonito. Parabéns, você trabalha muito bem. Tem graxa mais ou menos quantos sapatos por dia? Tem dia que eu engraxo um bocado na romaria, é? Mas fora da romaria eu não engraxo quase nenhum. Entendi. Sim, mas Deus vai lhe ajudar. É. Já tá no caminho certo, tá trabalhando. Agora vai estudar pra depois trabalhar mais. Quando eu sair de casa, vou pedir Deus pra eu ter um bom dia de aula. Mas é amanhã que eu estudo. É. Daqui pra frente, eu tô usando a sacolinha pra ir pra escola. Ah, usando a sacolinha? Tá sem mochila? É. Não comprou mochila ainda não? Porque o dinheiro que eu arrumo não é só pra mim não. É pra mim, minha mãe e minha irmã. Porque eu tenho irmã que é especial. Entendi. Entendi. Você tem quantos irmãos? Tenho 7. 7 irmãos? É. E você mora com quem? Sua mãe e seus irmãos? Minha mãe e meus irmãos. Entendi. Então, né? É. É isso mesmo. Mas na conta de matemática sou mais, é mais fácil pra mim. Mas você tá gostando mais de matemática, é? É, porque a matéria que eu mais tenho chance de fazer. Mas nas provas, acho que eu vou passar em matemática nas provas. Vai passar em matemática? É. Parabéns. Vai passar em tudo, né? Eu não sei não, porque agora quem sabe é Deus, né? Eu não. Amém. Rapaz, tá ficando lindo meu sapato. Ele nunca ficou tão bonito assim. Você trabalha muito bem. E quando o senhor comprou ele? Nem quando eu comprei era tão bonito assim. Você deixou ele mais bonito do que novo. Parabéns. Pra ele pagar, vem. Você falou que sabe fazer conta, não sabe? Sei. Quanto tem aqui? Conta aí. Agora você vai prometer pra mim que vai continuar estudando, tá bom? Obrigada. Amém. Deus abençoe o senhor, mãe. Obrigada. Amém. Fica com Deus. Obrigada. Fala pra sua mãe cuidar de você. Continue estudando. Obrigada. Tá. Eita coisa linda. Eu tava aqui dizendo, eita coisa linda. Coisa boa. Ver um humano se portar com um outro do jeito que esse rapaz fez. Ele até lembra o Israel, filho do Edivaldo, e com quem eu tenho a mais absoluta intimidade desde que nasceu. Eu olhei daqui de máscara, parecia o jeitinho do Israel, e se fosse o Israel, não me surpreenderia. Seria natural nele fazer uma coisa assim com um garoto como esse, tão lindinho, que tem certeza que vai passar em matemática. As outras coisas, ele diz, aí já não é comigo, eu não posso ir tão longe assim, mano. Matemática eu passo. Que coisa linda. Ver como o espírito da matemática está crescendo no coração de muitos jovens que a gente nem imaginaria que iriam ter esse interesse por algo tão subjetivo, embora exato, como é a matemática. E isso me lembra a quantidade enorme de pessoas que há no nosso país com um potencial extraordinário e pessoas que vão sendo desperdiçadas, de certa forma, aqui entre nós ou em vários outros lugares onde tem gente boa que não é conhecida, não é reconhecida, não é percebida, não é enxergada, não tem oportunidade, não tem acesso à escola, mas o recurso da riqueza mental do brasileiro é enorme. Infelizmente, nós não temos tido governos que invistam nas inteligências. A gente só tem tido governos que investem na idiotice, na burrice e na estupidez, e não na genialidade, não nessa capacidade extraordinária que a gente ainda não descobriu
mas que está presente em todo esse povo lindo que sobrevive em extrema pobreza, sem nenhuma oportunidade, sem escolas, sem possibilidade de tocarem a vida com perspectiva, com esperança, porque a maioria tem que desistir muito antes de qualquer hora, antes de terem mostrado o potencial que tem. Mas eu espero no Senhor que esse dia chegue e que as inteligências do Brasil recebam oportunidades. A gente vê pessoas aqui do Brasil trabalhando em postos muito elevados e importantes no mundo inteiro. E foram pessoas que praticamente foram achadas como agulhas num palheiro. Mas aqui tem uma quantidade brutal de genialidade e de criatividade esperando exclusivamente uma oportunidade. E nesse caso, as grandes oportunidades teriam que vir do Estado e de um governo responsável com o povo, que investisse prioritariamente no aproveitamento das inteligências, que investisse nas ciências e que preparasse esse país para ser uma potência de inteligências no futuro. Eu creio que isso é possível. E não demoraria muito. Um governo bem intencionado e fazendo os investimentos certos consegue essa riqueza extraordinária, que é melhor do que armas nucleares. Só para vocês terem uma ideia, a Rússia não tem um PIB muito maior do que o brasileiro. Já houve ocasiões em que o Brasil estava adiante da Rússia no PIB. A diferença é que lá na Rússia eles gastam 25% do PIB em armamento, em produção desse tipo de aparatos da morte, não só para algumas localidades, mas com o potencial de transtornar o planeta todo. E a maioria das outras nações gasta 1%, 1,5%, 2% em armamento. E são os países mais desenvolvidos. A Rússia é um país atrasado. Ele só tem desenvolvimento de armas e para guerra. E, claro, que para alcançar isso tudo tem que investir em algumas inteligências aproveitadas nessa direção. Mas é uma elite. Até nessa área eles têm uma oligarquia científica, uma oligarquia profissional, porque isso não está disposto e disponível ao povo todo. Mas ainda é mais do que aqui. Aqui é que as coisas se tornaram surreais, impensáveis, e é um grande desperdício de talentos, como talvez em poucos lugares da Terra a gente tenha tanto talento criativo sendo deixado no lixo do nosso descaso. E que Deus nos salve de tanta ignorância e de tanto desprezo pelos recursos humanos que existem aqui entre nós. Você crê nisso?